Meus caros amigos, minhas caras amigas, sou Gilberto Carvalho, ministro-chefe da Secretaria-Geral da Presidência da República. Venho nesse momento me dirigir a você para fazer uma consideração nestas eleições do dia 7 de outubro. Trabalhar pelo desenvolvimento do Brasil com justiça social é a marca dos governos petistas. Os investimentos federais na sua cidade melhoram a qualidade de vida do nosso povo. Por isso, aqui nessa querida e bela cidade de Morretes, vote no Hamilton de Paula, PT 13.